rapaziada! Salve pra todo mundo, é nóis, Moshurek! Vamos que vamos, rapaziada, que Deus nos proteja aí, mais um rolê pra nós! Nadazinho aqui, né, Moshurek? Obrigado, hein? É louco, moleque, tá trans, hein, rapaziada. Se eu desligar o vídeo aqui, vou começar lá na frente. Deixa eu ver se eu cachorro belga. Tá carregado, hein, rapaziada, hoje, hein? Sexta-feira de guerra.
só pedágio aqui, rapaziada. Tá bem louco, hein? É lá do outro lado. Passei pelo lado errado. Passei do lado errado, louco. Tô moscando mesmo, hein?